Tentativa, chute de longe. Andrew faz uma bonita defesa. Bola levantada na área, saiu Andrew. Tá sem goleiro o Atlético. Chegada, a finalização, a batida e a defesa do Andrew. Com a bola ali é o Anderson Japa. Já passou o jogador que é o Johnny. Olha a finalização, grande defesa do goleirão Andrew. E o Andrew salva ali a equipe do Pires do Rio. 49,5, pode ser a última oportunidade. Cruzamento na área, a bola viaja, tocou de cabeça o Mikael. Olha só, defendeu, espetacular o Andrew. Que defesaça do Andrew. Na cabeçada do Mikael, no toque do Juan, no toque do Inácio. De contra-ataque, tá na bola o Flávio. Pé direito, limpou, bateu. Espalma o goleiro Andrew. Começa a errar a saída de bola, olha que perigo, Juninha fez a finta dentro da grande área, bateu, defendeu Andrew, vendo o rebote com o Valdívia, recebe contra-ataque, são 4 do União contra 3, pro Juninha, já dentro da grande área, ele vai pra frente, puxou da perna direita, bateu, defendeu Andrew, tem olha o Valdívia, fez o passe, deu certo, Emerson, de frente pro gol, ali tem o toquinho, tem ainda, rolou pra trás pra ninguém, chegou o João, bateu nas mãos do goleiro. Sebe, abriu na direita, boa bola pro Alef, prepara um centro, levantamento, cabeçada, e a defesa do goleiro. Grande defesa do Endo, bonita jogada. Boa bola do Caio Andrade, abriu na esquerda, é Pratisco pro Caio Andrade, bateu, defendeu o Endo, que defesa! 560 torcedores, olha o Emerson, tem condição o Emerson, bateu cruzado na mão do Endo. Confirma, tem escrito.
escanteio, a equipe do Independente, olha o Luan. Segundo pau, Flávio de cabeça colocou na bagunça. Embriu foi na barriga. Que participou. E tem falta o 15. Posicionado, vem o Davidson pra cobrança. Pegou bem demais lá o Andrew pra fazer a defesa. Ele domina, tem movimentação no meio, faz o break, observa a chegada de alguém, busca pra limpar, pra bater, pro gol em cima do Andrew. Juninho, a perna direita, levantamento, tem dois jogadores pro Toninho, dominou, fez um giro, defendeu o Andrew. You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call a covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top and the sailing. They can all try, but you cannot contain it. Cause I see the things that I want and I take. Olha o União, lançamento pro Emerson. Ele vem, perna esquerda, cruzamento. Era pro Joninho, o Andrew foi bem demais. Favoritaço desse grupo. E o pessoal brigando aí. Olha o cruzamento na área. Boa bola, boa saída do goleiro. E nem chutada, nem cruzada. Lá vem o 15 Jaú. Pela esquerda. Cruzamento pintando lá no alto, Andrew. Foi lá bonito. Ele puxa na perna direita, faz o levantamento nas mãos do Andrew. Fica fácil, fácil pro goleiro do Mogi, que já faz uma linda reposição com as mãos. Deu certo com o Giovani na área, posição legal, tem o Breno, cruzamento fechado, fácil, fácil pra fazer a defesa, o Andrew. Never sit still, it's time to stand up, time to take the red pill, to make this our world, gonna die on this hill, be ready to fight, and be ready to kill, we never give up, no we never sit still, it's time to stand up, time to take the red pill, to make this our world, gonna die on this hill. De São Paulo, vem falta João Mafra, escanteio, João Mafra como, segura o pau, Andrew, dá um soco na bola, tira. Tudo lá com o goleiro Andrew. Olha o Andrew, hein? Que coragem, fez a fita e sai jogando o goleirão. Legal, posse de bola para a equipe do Mogi Mirim, que vai começar tudo de novo aí com o goleiro Andrew. O Andrew dispara logo à frente, lançamentão do Andrew. Olha só, chega seriedade.
make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. Get through all the things you hate in. Don't let the others in charge of your dreams. They just don't know what it takes to be seen. You see the ship take control of your team. And if... Pra área, a bola passa por todo mundo. Sobra pro goleiro Andrew. Andrew está jogando por baixo. Belo toque, hein? Belo toque do Andrew. No, we never sit still. It's time to stand up, time to take the red pill. To make this our world, gonna die on this hill. Be ready to fight and be ready to kill. We never give up, no, we never sit still. It's time to stand up, time to... Com Giovani e deu certo. Nino Rocha, de primeira. Vai na velocidade o Breno. Sai o goleiro Andrew